Olá, bom dia. Estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. O presidente Michel Temer faz hoje uma série de reuniões para discutir a reforma da Previdência. Vamos conversar com o repórter Ney Pereira, que traz os detalhes para a gente lá do Palácio do Planalto. Oi, Ney. Oi, Carla, bom dia a todos. O presidente Michel Temer está reunido neste momento em um café da manhã com deputados da base aliada lá no Palácio da Alvorada. Também participam dessa reunião ministros como Henrique Meirelles, da Fazenda, Antônio Imbassaí, da Secretaria de Governo, Eliseu Padilha, da Casa Civil, e Moreira Franco, da Secretaria-Geral da Presidência, além do secretário de Previdência Social do Ministério da Fazenda, Marcelo Caetano, e dos presidentes do Senado, Eunício Oliveira, e da Câmara, o Rodrigo Maia. Na pauta, a PEC da reforma da Previdência, que tramita lá na Câmara dos Deputados. O relator da proposta na Câmara, o deputado Arthur Maia, deve apresentar ao presidente o relatório e os ajustes a serem feitos nessa reunião de hoje de manhã. A expectativa é de que o relatório seja lido na comissão especial da Câmara amanhã às 9 horas da manhã. Depois de apresentado, o relatório será discutido e votado nessa comissão especial. Os deputados podem ainda votar em separado as emendas que não foram acolhidas pelo relator no texto. Hoje existem mais de 100 emendas ao projeto. Só depois de aprovado na comissão especial é que a proposta será analisada pelo plenário da Câmara, onde precisa de no mínimo 308 votos para ser aprovada. Aprovada depois, ela segue para análise do Senado. E às 11 horas da manhã, o presidente Michel Temer recebe líderes da base aliada do Senado aqui no Palácio do Planalto. E às 5 horas da tarde, Michel Temer se reúne com o presidente nacional do PTB, o ex-deputado Roberto Jefferson, e a deputada federal Cristiane Brasil. Essa reunião também será aqui no Palácio do Planalto. Eu volto com você, Carla. Obrigada, Ney, pela sua participação. A entrada no Brasil de turistas dos Estados Unidos, Canadá, Austrália e Japão vai ser facilitada a partir do final deste ano, com a emissão do visto eletrônico. A estimativa do Ministério do Turismo é de que essa medida vai trazer ao país R$1,4 bilhão em 2 anos. Todo o processo de solicitação, pagamento de taxas, análise, concessão e emissão dos vistos para turistas desses países poderá ser feito pela internet em até 48 horas. Dos 6 milhões e 600 mil turistas que visitaram o Brasil no ano passado, 15% vieram dos Estados Unidos, do Canadá, da Austrália e do Japão. Da terra, o sustento. Em Monteiro, na Paraíba, quem mora no campo pede chuva, mas a estiagem vem castigando a região. No solo seco, a planta não nasce pela falta de umidade. A saída para quem mora por lá é a criação de animais. E a Conab, Companhia Nacional de Abastecimento, oferece aos pequenos criadores um produto que é fundamental para manter os animais. Vamos acompanhar na reportagem de João Pedro Neto. O sertanejo nordestino convive com a seca continuamente. O clima é semiárido, mas nos últimos anos a estiagem tem castigado ainda mais a região. E se da terra fica difícil tirar alguma coisa, uma saída no campo muitas vezes é a criação de animais. Foi essa a solução encontrada pela produtora Clemilda, do município de Monteiro, no sertão paraibano. O foco são as aves caipiras, mas ela também cria outros animais. Aqui na região semiárida, quem tem a sorte de ter um poço, né, que tem uma boa vazão, que tem água de qualidade, pode fazer a produção de hortaliças. Mas em sua maioria, por exemplo, na minha comunidade mesmo, não dá poço artesiano. A comunidade, o subsolo não é favorável para isso. Então a gente depende realmente da criação de pequenos animais, de animais de pequeno porte. E um produto que não se desenvolve bem no clima da região é fundamental para a produção dos criadores. O milho, que é comercializado no programa de venda a balcão da Conab, a Companhia Nacional de Abastecimento, a criadores e agroindústrias de pequeno porte.
O milho vendido pela Conab é ofertado a preços abaixo dos praticados no varejo a pequenos produtores. Com um custo mais acessível, o grão é triturado, misturado a outros insumos e vira ração para os animais, ajudando a garantir a produção de milhares de criadores em todo o Brasil. Segundo a Clemilda, a venda da Conab é essencial para ela e para os criadores da região. Para a gente, para a nossa atividade de avicultura, como também para o pessoal que cria caprinos, bovinos, ovinos, suínos, é de fundamental importância, porque nós estamos numa região semiárida, uma região seca, onde não se consegue produzir o milho, a soja, né? É, a gente até tem um clima legal para se criar, para criar animais, mas para a produção de milho e soja é bem difícil. E a gente vem de 6 anos de estiagem, né? Então, se a gente fosse depender da nossa produção, nós não desenvolveríamos nenhuma atividade, né, desse tipo de pequenos animais. Os estoques públicos de milho da Conab existem em todo o Brasil. Essa unidade aqui em Monteiro atende 17 municípios do Cariri paraibano. O produto vendido a balcão é exclusivo para uso na ração animal. Não pode ser revendido nem repassado pelos criadores. Atualmente, há cerca de 670 toneladas aqui no armazém, o suficiente para abastecer os produtores da região por até 2 meses. A importância é porque o governo ele garante um preço mais acessível, porque o preço do comércio aqui atualmente está entre 80 e 70 reais a saca de milho. E a Conab está com preço bom, vendendo hoje está 48 reais a saca de milho, 60 quilos. Na propriedade do criador Damião, o foco é a produção de ovos. E o milho da Conab, segundo ele, é o que faz a diferença na criação. Eu escolhi a avicultura caipira, aonde iniciei a avicultura caipira de corte. Com a média de 3 anos, eu mudei para a avicultura caipira postura, produção de ovos. Hoje, atualmente, eu estou produzindo uma média de 3.500 ovos semana, com projetos para 2018, finalzinho de 2018, com projeto para 10 mil ovos semana, certo? E sempre crescendo nessa decorrer com a necessidade do mercado. O grande fator e a gente é o alicerce da avicultura caipira na nossa região foi a Conab, essa venda exatamente do milho, com valor subsidiário. Faz bastante diferença. Bem, nós ficamos por aqui, voltamos às 11 da manhã na próxima edição do Repórter NBR. Outras notícias você acompanha em nossas redes sociais. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.